Ô Estelinha, magoou, foi. Ô Estelinha, 2 de resenha. Magoou não. Pare com isso. Magoou mesmo. Ó, o cara vai comer um miojo. Pega a bacia, quando ele pegar a colher. Existe um negócio desse. Sai daí, Miguel. Sai. Ai. Desde hoje que eu tô aqui embaixo e fofos pensando que eu tô aí em cima, trancado no quarto. Olha mesmo, ela nem me viu ainda. Sei não, isso. Ei, Flocos!